O episódio de Pó de Arroz é um capítulo histórico do racismo no futebol brasileiro. Porém, o caso não é exatamente como ele é contado frequentemente. O racismo não vem pelo lado tricolor. A origem do Pó de Arroz vem de 1914. Na ocasião, o jogador Carlos Alberto, do Fluminense, usava um pó no rosto assim que terminava de fazer a barba. A prática não havia começado no Fluminense. E exatamente por isso que originou toda a polêmica. Carlos Alberto atuava pelo América, que era muito mais tradicional na época, e já utilizava o pó de arroz. Em 1914, ele e diversos outros jogadores deixaram o alvirrubro e foram jogar nas Laranjeiras. Todos passaram despercebidos, menos Carlos Alberto, que era o único negro entre esses jogadores. No primeiro encontro entre Fluminense e América, os torcedores americanos então começaram a gritar pó de arroz, referindo-se aos jogadores do Fluminense. Os torcedores tricolores, na época, gostavam de serem conhecidos por irem bem vestidos para os estádios e, por conta disso, o grito provocativo acabou pegando e todos os rivais passaram, então, a chamar o time de pó de arroz. E isso só foi mudar anos mais tarde, quando a torcida do Fluminense incorporou isso e passou a levar pó de arroz para os estádios. Uma história similar com o que acontece com o Flamengo e o Urubu, quando um ato de racismo por parte dos rivais gerou um símbolo para o clube. E de novo, o jogador não usava o pó para tentar esconder ser negro, até por questão lógica, que nenhum pó conseguiria suportar 90 minutos correndo e suando em uma partida de futebol. Gostou desse vídeo? Então se inscreve no canal e confira agora outros episódios do Outro Lado da História.